Olá pessoal, é mais um vídeo aqui da Fundição Gama, graças a Deus. No final desse sábado a gente concluiu a fábrica, né? A fábrica, a construção do local, do ambiente para poder construir as peças em alumínio, com muita dedicação, muito suor, muito esforço, graças a Deus. Estamos agora descansando, né? Agora agradecer a Deus por tudo e que Deus possa nos abençoar aí depois da nossa jornada, possamos prosperar dentro do caminho da direção de Deus. Vamos chegar junto para poder ver o básico, que é a entrada, que é um vão, né, onde serão feitas as caixas com areia. Esses janelões serão cobertos com lona, com janela de lona. Esse primeiro vão, onde estará o forro. O segundo, onde ficará os equipamentos para lixar e cortar as peças. As colunas são feitas de madeira e o telhado de ternilha. Aí está o pedreiro, parceiro aí das horas difíceis e sócio. Fundador da fundição. Tem muito lugar aqui, ambiente, tem muito espaço para poder crescer. Então, eu que isso aqui é um início e que a fundição, no decorrer da nossa história, possa ampliar nesse ambiente, possa tomar mais espaço. É só o início. Valeu, pessoal, e Deus abençoe.